Boa noite a todos e a todas. É uma alegria muito grande estar aqui com vocês hoje, participando desse ciclo de debates. Eu agradeço enormemente ao professor Gaudêncio pela gentileza do convite. Professor Gaudêncio, com quem é sempre muito estimulante, muito agradável, a convivência acadêmica, o relacionamento pessoal, essa figura ímpar que é o professor Gaudêncio e tudo aquilo que ele cria em torno dele. Então, eu agradeço ao programa de pós-graduação em Políticas Públicas e Formação Humana, ao Centro de Estudos Ottaviani, a Claxo, ao UERJ e aos organizadores desse ciclo, com essa característica tão interessante que é uma programação que é interna, a pós-graduação, mas, ao mesmo tempo, tem uma parte que é aberta, possibilitando que a gente faça uma discussão mais abrangente e atraindo um público mais diversificado que não está ou ainda não está na pós-graduação. De fato, eu tenho trabalhado com Florestan Fernandes de maneira sistemática nos últimos anos, fazendo pesquisa intensiva, com algumas formulações já publicadas, um livro em andamento que deve estar publicado talvez esse ano, talvez ano que vem. Florestan Fernandes, acredito que vocês todos que estão aqui sabem, ele é certamente um dos grandes nomes, um dos grandes autores do pensamento social brasileiro. Mas, a meu juízo, ele é o maior sociólogo brasileiro, não só no campo do Brasil, mas ele se insere em termos da produção com uma contribuição original e muito importante para a construção da sociologia. Então, num cenário que é um cenário internacional, não é só um grande autor brasileiro. Ele é um grande autor brasileiro que tem uma contribuição teórica significativa, a meu ver, para a ciência social de uma maneira geral. Ele como vocês também sabem, uma figura ímpar de intelectual militante. Ele próprio diz, no prefácio que ele faz a um livro importante, que é o Circuito Fechado, aspas, minha atividade sociológica, como eu a entendo e a pratico, um meio de relação crítica com a sociedade brasileira e de confronto com os dilemas históricos da nossa época. Esse é o Florestan. Sempre atento, crítico e atuante, solidário e presente às lutas dos dominados e oprimidos, aqueles que ele chamava, em geral, os de baixo. Da onde ele vinha, porque a origem dele é lumpen, ele nunca negou, e essa raiz ela se manteve presente, ele foi fiel a ela, mesmo tendo percorrido todos os patamares do poder da universidade, tendo se tornado intelectual da importância que ele alcançou. Ele toma como norte, na sua produção e na sua vida, a transformação da sociedade capitalista. O que ele visa na sua produção, na sua produção e na sua atuação, é essencialmente conseguir contribuir para a transformação da sociedade capitalista, assumindo sempre, em todas as dimensões, a ótica, o ponto de vista dos despossuídos, dos explorados, dos humilhados. Ele acredita, como eu também acredito, que a transformação efetiva, profunda, da sociedade burguesa precisa dispor do conhecimento da dominação burguesa. Esse conhecimento da dominação burguesa é um conhecimento necessário para que se possa, de alguma forma, alcançar uma transformação mais profunda e mais efetiva da sociedade. Para a transformação da sociedade, é necessário, portanto, um conhecimento que seja capaz de apreender as relações fundamentais dessa sociedade, na sua organização, nos seus conflitos, nas suas contradições. E Florestan se empenha o tempo todo em produzir esse conhecimento necessário. A produção dele é muito diversificada. Reconhecidamente, é uma produção importantíssima sobre os índios Tupinambá, absolutamente original e avançada para a época em que ele produziu e até hoje. É uma produção reconhecidamente importantíssima sobre o negro na sociedade de classes, a ponto dele dizer que a formação do povo brasileiro não poderia ser entendida
sem se passar pela participação do negro na formação desse povo. E há um outro núcleo de trabalho do Florestan, que não é tanto reconhecido, mas também é importantíssimo, e, a meu ver, é o mais importante de todos, é a ele que eu venho me dedicando há muitos e muitos anos, que é a explicação da nossa sociedade, que costuma, ou costumava ser chamada de subdesenvolvida, quando ele, para conseguir contribuir para essa explicação, que ele consegue, ele produz o conceito de capitalismo dependente. Não é apenas uma noção, não é alguma coisa que se acrescente, é um conceito que tem uma formulação rigorosa e teórica, o conceito de capitalismo dependente. É a esta questão, fundamentalmente, que eu vou me dedicar aqui. Além disso, ele tem uma reflexão ampla sobre política e tem uma discussão crítica de políticas concretas. E análises mais pontuais, como análise do folclore, etc. O conhecimento da nossa sociedade é a grande preocupação do Florestan desde o início, desde quando ele começa a produzir, depois de ter feito o mestrado e o doutorado, quando ele começa a indagar sobre o que é o Brasil, como é que o Brasil se organiza. Primeiramente, portanto, ele começa a pensar aquilo que aparece para ele como sendo o Brasil. O recorte que ele faz, inicialmente, é aquilo que ele chama e que nós chamamos Brasil. E ele problematiza, fundamentalmente, algumas questões. Por que, no Brasil, a independência política não significou independência efetiva? Por que a exploração do trabalho e da população aqui é muito maior do que nos países chamados avançados? Por que a democracia que conhecemos é tão restrita? Por que, no Brasil, a burguesia não fez ou não conseguiu fazer a Revolução Burguesa? Vou trabalhar essas questões especialmente em termos de três tópicos fundamentais. Primeiro, o recorte do objeto e o deslocamento desse recorte para poder pensar e conseguir chegar até uma possibilidade efetiva de explicação do que seria esse Brasil. Desde o descobrimento, o que passou a ser o Brasil já foi constituído como parte da expansão pelo mundo afora do capitalismo, que então se formava. Estou falando ainda do descobrimento. E a história do Brasil até hoje faz parte da história dessa expansão capitalista. Portanto, para entender o Brasil, o objeto a analisar não pode ser simplesmente Brasil. O fundamental passa a ser entender como essa expansão articula o Brasil, como ela envolve o Brasil, como ela faz com que o Brasil faça parte dela, expansão capitalista. Como esse capitalismo, isso por um lado. Por outro lado, como esse capitalismo em expansão é apropriado pelo Brasil. Quer dizer, como que essa região particular, como que ela se deixa envolver e como ela passa a participar desse processo de expansão. Nas palavras do próprio Florestan, diz ele, na verdade, o capitalismo está aí, presente e estuante. O que se precisa explicar é sua evolução em quadros particulares, que não levam à Revolução Burguesa clássica, nem ao Estado representativo democrático burguês ou à autonomia nacional. Diz ele ainda, é preciso compreender o capitalismo da periferia e aonde ele conduz. Portanto, a pesquisa teórica precisa ser redefinida e reorientada. Um ideal simplista de cientificação levou sociólogos, historiadores e economistas a suporem que as sociedades nacionais são totalmente autônomas e autodeterminadas, que contêm dentro de si mesmas todas as forças de sua organização, expansão e evolução. Esse ideal mecanicista está em crise e não explica nada, em particular quando o objeto da análise é o capitalismo difícil e selvagem da periferia. Fecha aspas, isso está num texto que chama
foi publicado em português como Capitalismo Dependente e Imperialismo, que está em busca do socialismo e outros escritos. É uma das últimas publicações já feita depois da morte do Florestan. Portanto, o primeiro ponto que eu quero destacar é que essa produção do Florestan, para conseguir explicar o Brasil, faz com que ele, detidamente, com todo critério, precise sair do limite geográfico do que seja o Brasil para pensar o Brasil como parte que é do mundo capitalista ou do que algumas vezes aparece como civilização ocidental, sempre entre aspas. Quando vocês estiverem lendo Florestan, vocês vão ver isso. Ele, às vezes, fala em civilização ocidental, mas, entre aspas, ele está falando em capitalismo. Então, ele desloca o objeto da análise do Brasil como tal para o capitalismo em expansão, tentando localizar qual é a forma de integração do Brasil nessa expansão. E há algo mais, que é mais importante ainda, uma vez que a gente tenha nítido essa questão, eu estou destacando particularmente, porque eu sei que boa parte das pessoas que estão aqui fazem pesquisa, ao fazerem seus projetos, têm grande dificuldade na delimitação de qual vai ser o universo, né? O recorte do objeto passa a ser uma preocupação fundamental para mestrandos e, principalmente, para doutorandos e todo mundo que trabalha, de alguma forma, com pesquisa. Então, eu estou enfatizando essa questão. O foco da análise passa a ser, segundo Florestan, aspas, as influências estruturais e dinâmicas da ordem social global sobre a absorção e a expansão do capitalismo no Brasil. A formação de um Estado Nacional independente, no caso, é uma preocupação enorme que ele tem, vai estudar, quem leu a Revolução Burguesa sabe isso, ele vai estudar o processo histórico todo para tentar ver o que foi que cercou o processo de independência e por que, que a independência política formal ela não significou uma independência mais global, não levou a formas de autonomia. E ele lembra, né, que a formação de um Estado Nacional independente acompanha a elevação da Inglaterra à condição de grande potência colonial. O deslocamento, no caso, da hegemonia lusitana num determinado momento para a Inglaterra, quando o Estatuto Colonial já deixava de funcionar para garantir a nova forma de expansão capitalista no mundo. Nesse momento, se pode verificar que os laços coloniais eles mudam de caráter. Florestan vai acentuar que esses laços de tipo colonial, eles se mantêm, mas eles mudam de caráter, eles passam a ter outro caráter, eles passam a ter outra forma. Essa é uma questão, no caso, crucial, é uma questão metodológica crucial. Eu vou voltar a isso no final da exposição, quando ele presta atenção a que transformações de fase de desenvolvimento do capitalismo, elas repercutem na maneira pela qual essa nova fase provê a incorporação de antigas ou novas áreas a essa mesma expansão. Quer dizer, uma coisa é no momento da acumulação primitiva, a outra coisa é o capitalismo concorrencial, e na fase monopolista, quer dizer, quando se está em pleno imperialismo, na fase monopolista, já não se tem mais uma dependência jurídico-política formal, mas se tem formas disfarçadas, mas muito eficazes, em que essa dependência se mantém. O conceito de capitalismo dependente vai girar em torno dessa questão, é isso que ele vai tentar explicar. Então, as mudanças de hegemonia elas provocam mudança de caráter dos laços coloniais. Eles, naquele momento, no momento da independência, no momento em que a hegemonia está na Inglaterra, está passando para a Inglaterra, os laços deixam de ser jurídico-políticos formais e passam a ser cada vez mais econômicos. O que Florestan vai acentuar quando ele discute isso é que, de uma forma ou de outra, se o colonialismo se esvai, se o colonialismo se desfaz, né, seja por conta de lutas, de movimentos de libertação ou não,
o fato de que a Inglaterra ela não consegue mais manter a liderança e a hegemonia do processo de expansão, se o colonialismo ele se desfaz, formam-se novas formas. Então, você tem o neocolonialismo, chamado neocolonialismo, e ele prefere utilizar, desde o começo, uma expressão que é a expressão de heteronomia. Quer dizer, alguns setores, eles, heteronomia sempre em oposição à autonomia. Então, alguns setores seriam autônomos e outros setores seriam heterônomos, né? E o Brasil estaria nessa condição. A conclusão a que ele chega é de que há uma condição colonial permanente, embora instável e mutável. Eu não sei se vocês conhecem esse texto, me parece que aqui estão os textos talvez mais cruciais da elaboração do Florestan, especialmente um capítulo, que é o primeiro capítulo desse livro, que tem o nome de Sociedade de Classe e Subdesenvolvimento, que ele apresentou num congresso na Alemanha, do qual também participou o Celso Furtado, em que ele consegue, embora isso tenha ocorrido em 1967, ele consegue se opor de forma forte, criteriosa, a toda a perspectiva de desenvolvimentismo que estava sendo colocada naquele momento. Então, é ali o que ele vai acentuar, é que o desenvolvimento não resolve essa questão. Eu chamo a atenção especialmente para a leitura da nota 2 desse capítulo. Não adianta eu dar a página, porque as edições elas se sucedem e há diferenças de paginação. Então, não adianta. Mas é a nota 2. Na nota 2, ele diz o seguinte: é uma condição colonial permanente, embora instável e mutável. Está claro que essa condição se altera continuamente. Primeiro, ela se prende ao antigo sistema colonial. Depois, se associa ao tipo de colonialismo criado pelo imperialismo das primeiras grandes potências mundiais. Na atualidade, vincula-se aos efeitos do capitalismo monopolista na integração da economia internacional. Ela se redefine no curso da história, mas de tal modo que a posição heteronômica da economia do país, em sua estrutura e funcionamento, mantém-se constante. Portanto, em Florestan Fernandes, essa condição de heteronomia, ela só faz sentido porque ela é referida a uma autonomia existente no sistema de expansão do capitalismo pelo mundo. Trata-se de uma autonomia capitalista geradora de heteronomia capitalista. A responsabilidade não é, como vamos ver, se nós chegarmos a discutir, por exemplo, todos os modernizadores, a chamada teoria da modernização, a responsabilidade não é dos países que se atrasaram. A responsabilidade é do próprio desenvolvimento capitalista, como Lenin ensinou no seu texto escrito em 1916 sobre o imperialismo, ao qual o Florestan está umbilicalmente ligado. Quer dizer, a meu juízo, a construção dessa noção que a gente está tentando trabalhar aqui de capitalismo dependente, ela provém da reflexão do Lenin lá na proposta dele de imperialismo. Curiosamente, costuma-se dizer que o Florestan ele é um funcionalista. Quando o estrutural funcionalismo, a construção que foi feita por eles, é a construção exatamente da modernização que diz que nós somos como somos, porque somos atrasados num processo que seria o mesmo processo de desenvolvimento ou de modernização. Estou correndo um pouco com o barco, porque, para voltar aqui para o nosso campo, a noção que está em jogo, a meu ver, é a noção de desenvolvimento desigual. Ele diz, não é porque fomos colônias, não é porque há uma colonização que foi feita e que deixou suas marcas e nós vivemos essas marcas até hoje. Não, é que o capitalismo, no seu desenvolvimento, ele sempre gera desigualdades. Ele é a autonomia que conduz o processo de expansão, ela é inerentemente geradora de heteronomias, ela é geradora de desigualdades e de subordinações.
Então, essa, a heteronomia a qual ele refere o Brasil é vista por ele como parte de um sistema que é único e é integrado, o capitalismo em expansão mundial. Florestan fala dessa autonomia como o capitalismo diferenciado, porém subdesenvolvido e dependente. Então, como é que ele define o capitalismo dependente? Antes de mais nada, e quando vocês forem estudar a chamada teoria da dependência, vocês vão sentir uma diferença enorme em relação a isso que eu estou falando, porque, em primeiro lugar, antes de mais nada, se trata de capitalismo. Não é uma dependência, não é um satélite em relação ao centro, não se trata meramente de uma periferia, a questão não é geográfica, a questão é fundamentalmente de lógica econômica. Antes de mais nada, é capitalismo. São formas diferenciadas pelas quais o capitalismo se faz, se produz, se constrói. E, em segundo lugar, é aquilo a que ele se dedica, basicamente, que é tentar discernir uma forma determinada de capitalismo. Uma forma determinada, essa determinação é o ser dependente, é o capitalismo dependente. O capitalismo dependente, então, para ele, é uma especificidade do capitalismo. Algumas definições. Diz ele o seguinte, ainda no texto Sociedade de Classes e Subdesenvolvimento, que, para mim, é um texto-chave. O capitalismo dependente significa uma situação específica que só pode ser caracterizada através de uma economia de mercado capitalista duplamente polarizada, destituída de autossuficiência e possuidora, no máximo, de uma autonomia limitada. A dupla polarização do mercado suscita uma realidade histórica nova e inconfundível. Trata-se de uma economia de mercado capitalista constituída para operar estrutural e dinamicamente, como uma entidade especializada ao nível da integração do mercado capitalista mundial, como uma entidade subsidiária e dependente ao nível das aplicações reprodutivas do excedente econômico das sociedades desenvolvidas, e como uma entidade tributária ao nível do ciclo de apropriação capitalista internacional, no qual ela aparece como a fonte de incrementação ou de multiplicação do excedente econômico das economias capitalistas hegemônicas. A forma dependente, periférica e dependente do capitalismo não é apenas satélite, ela é a forma que assume essa heteronomia no capitalismo, na fase monopolista do capitalismo, que é sob o capitalismo monopolista. O que associa, é o segundo ponto, o que associa inexorável e inextricavelmente as formas nacionais e estrangeiras do capital financeiro. Então, começa a ficar mais claro, nesse ponto, essa citação que eu acabei de fazer, está no livrinho chamado Nova República, interrogação, lá na página 50. Começa a ficar mais clara a vinculação com a formulação do Lenin, quando ele começa a falar de capital financeiro, quando ele aprende com o Lenin e reflete, tentando pensar a nossa realidade à luz daquele ensinamento, quando ele reflete que, no imperialismo, não só temos o enorme desenvolvimento da indústria, a enorme concentração do processo industrial capaz de criar monopólios, então, um processo de monopolização, e, além dessa concentração, além desse monopólio, e além do fato de que esses novos monopólios, eles concentram numa mesma empresa diferentes ramos de produção, é o que o Lenin vai chamar de combinação. Tudo isso faz com que a dominância, os bancos passam a assumir um novo papel. Então, a dominância do processo nessa nova hegemonia é uma dominância cada vez mais clara do capital financeiro. Esse vai ser um ponto interessantíssimo para ser discutido. O que o Florestan começa a apontar, e para ele é uma questão crucial, uma questão fundamental,
é que, sendo assim, ao pensar a expansão capitalista, as formas dependentes de integração a essa expansão capitalista não podem ser pensadas em termos de Estado-nação. As relações de dependência não são relações entre nações. O Estado-nação é uma instância importantíssima da análise, mas ele não é agente histórico. Quem é o agente histórico? O agente histórico são grupos de homens, homens, grupos, classes sociais. Sob o capitalismo, conflitos de classe, contradições de classe. Mais uma vez, fica muito claro que a relação é uma relação direta com Marx. Nesse caso, uma relação teórica direta com Marx. Uma construção da sociedade, no caso, a sociedade capitalista. O Florestan entende a existência de classes dentro dessa sociedade capitalista, isso é uma outra discussão na qual a gente não vai entrar. Mas o segundo ponto para o qual eu quero chamar a atenção, o primeiro foi o deslocamento do âmbito da análise, do recorte do objeto, o segundo é a centralidade das relações de classe. Na análise do Florestan, o universo da análise é o capitalismo em expansão, mas o que move o desenvolvimento do capitalismo, ou melhor, o que move essa expansão do capitalismo são as relações entre as classes sociais e não relações entre nações. A explicação sociológica do subdesenvolvimento, diz ele, deve ser buscada. Deixa eu ver a citação correta. A explicação sociológica do subdesenvolvimento econômico teria que ser procurada no mesmo fator que explica sociologicamente o desenvolvimento econômico sob o regime de produção capitalista. Dois pontos. Como as classes se organizam e cooperam ou lutam entre si para preservar, fortalecer e aperfeiçoar ou extinguir aquele regime social de produção econômica. Quer dizer, o fundamental para poder explicar a sociedade chamada subdesenvolvida ou em desenvolvimento, teria que ser buscada essa explicação no mesmo ponto onde se pode conseguir a explicação das sociedades chamadas desenvolvidas ou, no caso, autônomas, que é como? Como que as classes se organizam? Como que elas se juntam, se ajudam, cooperam entre si para manter e aperfeiçoar o sistema, ou como elas combatem umas às outras para poder transformar o sistema. Para Florestan, então, a história não se faz. A história é feita pelos homens. São os homens que fazem a história, mas não a fazem como querem. O texto do Florestan é assim: a história é feita coletivamente pelos homens e sob o capitalismo, através de conflitos de classe de alcance local, regional, nacional e mundial. Brasil em compasso de espera, página 62. Concluindo, aspas, a história nunca se fecha por si mesma, e nunca se fecha para sempre. São os homens em grupos e confrontando-se como classes em conflito que fecham ou abrem os circuitos da história. Ele está falando isso em plena ditadura no Brasil, texto Circuito Fechado, introdução, página 5. Isso traz consequências teóricas e políticas imensas, como a gente pode facilmente notar, né? É toda uma oposição que ele vai fazer as propostas tão comuns a toda uma parcela importante da esquerda, as propostas dos partidos comunistas à frente delas, que era, no caso, a necessidade de integração nacional com os setores do trabalho e da massa da população aderindo às propostas do suposto empresariado nacional, o mito da burguesia nacional, que, uma vez constituída essa união, se teria forças para poder enfrentar algo que era o inimigo que estava do lado de fora. O inimigo não estava do lado de dentro. Quando Florestan coloca a centralidade das relações de classe, a consequência imediata é mostrar a extrema importância que tem a burguesia local.
A burguesia local como parte da grande burguesia, que, no caso, é internacional. Diz ele, eles são parceiros. Essa burguesia, que se chama nacional, ela não chegou a empolgar nenhum projeto de nacionalidade. Ela não conseguiu fazer, não se envolveu no fazer, uma revolução burguesa. Ela não conquistou formas de autonomia. Ela se satisfez em ser parceira da grande burguesia internacional, embora parceira menor e subordinada. A ênfase é assim, ela é parceira menor e subordinada, mas parceira. Quer dizer, a ênfase é que ela é parceira. E, na hora que há um processo de transformação mais profundo, a união se dá entre as frações da burguesia, a burguesia local e a burguesia internacional, e não a burguesia local com o trabalho e com a massa da população. Portanto, o capitalismo dependente, quando fala de dominação, essa dominação não é uma dominação externa. Ela não é somente nem principalmente uma dominação externa. Ela é uma dominação externa que se conjuga com uma dominação interna. E mais, a dominação externa, ela só se faz por intermédio da dominação interna. Quer dizer, a burguesia local, ela é parceira menor e subordinada da burguesia internacional, mas a burguesia local é aquela que assume o poder e faz funcionar todos os mecanismos para a grande burguesia internacional poder oferir os resultados da dominação que ela impõe em termos imperialistas. Nas palavras do Florestan, a dominação externa ela se conjuga com uma dominação interna, e uma não se faz sem o fortalecimento da outra. Já afirmei, e agora a gente tem mais clareza para poder entender de que, então, as relações características do capitalismo dependente não são relações entre nações. E é por isso que, em Florestan Fernandes, o conceito que ele cria de capitalismo dependente leva ao desmascaramento simultâneo da dominação imperialista, exercida de fora para dentro, e da dominação das burguesias locais, chamadas nacionais. Quanto ao externo e ao interno, esse é um problema que eu acho que o Florestan não resolveu. Ele não se deteve o suficiente para resolver essa questão, porque, ao falar de externo e interno, você está tendo um marco que é o marco do Estado Nacional. A política de modernização ou de desenvolvimento, ela não prescinde do Estado Nacional, ela se faz por meio do Estado Nacional. Mas a questão, teoricamente, ela precisa ser mais burilada. Ele não se deteve nisso, ele foi adiante. Mas o que ele diz quanto ao externo ou interno é que um não se fortalece sem ou contra o outro. As burguesias locais desempenham um papel decisivo para que a dominação externa se exerça. Portanto, elas têm uma enorme responsabilidade pelo caráter dependente que o desenvolvimento capitalista se faz no país. Daí, o erro político grave de supor que essas burguesias locais, em geral, possam ser parceiras do trabalho contra a dominação imperialista externa. Erro que opôs Florestan, em termos políticos, a boa parte da chamada esquerda no Brasil. De posse desses elementos, é possível chegar àquilo que Florestan vai chamar de sobreapropriação e sobreexpropriação capitalistas sob o capitalismo dependente. Ele diz o seguinte, aspas, o modelo concreto de capitalismo que rompeu e vingou na América Latina reproduz as formas de apropriação e expropriação inerentes ao capitalismo moderno com um componente adicional específico e típico. Dois pontos. A acumulação de capital institucionaliza-se para promover a expansão concomitante dos núcleos hegemônicos externos e internos, ou seja, as economias centrais e os setores sociais dominantes. Em termos abstratos, as aparências são de que esses setores sofrem a espoliação que se monta de fora para dentro, vendo-se compelidos a dividir o excedente econômico com os agentes que operam a partir das economias centrais.
Continua Florestan, de fato, a economia capitalista dependente está sujeita, como um todo, a uma depleção permanente de suas riquezas existentes ou potencialmente acumuláveis, o que exclui a monopolização do excedente econômico por seus agentes privilegiados. Na realidade, porém, a depleção de riquezas se processa à custa dos setores assalariados e destituídos da população, submetidos a mecanismos permanentes de sobreapropriação e sobreexpropriação capitalistas. Isso lembra, e eu sugiro de novo que vá se ler o Florestan sobre o capitalismo dependente, tendo ao lado o texto do Lenin, isso lembra aquilo que o Lenin fala de superlucro, porque o capitalismo, para funcionar, ele só funciona por meio da expropriação e da exploração. É assim que ele funciona. E o que se vê num determinado momento, que é o momento do imperialismo, é que o tipo de exploração que o capitalismo exerce no próprio país, pensando o país autônomo, é muito menor do que a exploração que vai ser exercida no capitalismo sobre o capitalismo dependente. Por quê? Porque é necessário aumentar o nível de exploração para poder dividir os resultados obtidos entre as frações das burguesias envolvidas no processo. Isso é um problema? É, isso é um problema. Mas é isso que está colocado desde o Lenin e que o Florestan vai colocar também. Quer dizer, nós vivemos sob um regime, nos países capitalistas dependentes, se vive sob um regime capitalista em que a exploração e a expropriação é exacerbada. É isso que ele chama de sobreapropriação, ou superapropriação, e sobreexpropriação capitalistas no capitalismo dependente. Em função de quê? Daquilo que ele chama de natureza compósita da burguesia. Quer dizer, essa burguesia que é, por um lado, externa, imperialista, e, por outro lado, local. Daí a importância enorme da burguesia local para o funcionamento, a manutenção do capitalismo dependente. E, por outro lado, quer dizer, olhando pelo outro lado, isso significa o quê? A exasperação das relações de classe internas. Quer dizer, o nível de exploração é tão grande que exige que o nível de dominação seja também maior. Daí a importância imensa que a ideologia, por um lado, e a repressão, quando ela se torna necessária, ela sejam muito maiores sobre o capitalismo dependente. Isso não é uma questão ocasional, isso não é uma questão eventual, isso é uma questão estrutural. O que ele está dizendo é que a forma dependente, a especificidade dependente da expansão capitalista cria esse tipo de mecanismos. Então, a exasperação das relações de classe, superexploração, superexpropriação do trabalho e da massa da população. Portanto, há um padrão de acumulação de capital que é característico da relação de parceria desigual das burguesias envolvidas. O Florestan chama isso de sobreapropriação repartida do excedente econômico. Está em Classes Sociais na América Latina, 57. Então, conforme Florestan, a dominação inerente ao imperialismo implica, uma dominação total que opera a partir de dentro dos países neocoloniais e dependentes. Daí resulta um capitalismo típico, extremamente moderno, entre aspas, e, por vezes, extremamente dinâmico e flexível, que é um capitalismo difícil, um capitalismo selvagem. Está também naquele texto, Capitalismo Dependente e Imperialismo. Diz ele, uma hegemonia compósita de classe liga os interesses capitalistas dominantes externos e internos, colocando o Estado Nacional no cerne mesmo da nova opressão colonial. Então, esse processo não é um processo que você possa detectar unicamente no nível da organização econômica da sociedade, no nível empresarial. Ele passa necessariamente pelo Estado, que é um meio através do qual as políticas são
produzidas e exercidas para permitir que esse processo de sobreapropriação repartida do excedente econômico possa se realizar. Questão importante, eu acho, para ser pensada ao nível de um programa como esse programa no qual nós estamos. Então, trata-se de uma história que se recompõe simultaneamente a partir de dentro, pela dominação burguesa, e a partir de fora, pela dominação imperialista, produzindo constantemente novos modelos de desenvolvimento capitalista que exigem a conciliação do arcaico, do moderno e do ultramoderno, ou seja, a articulação de antigas estruturas coloniais, bem visíveis, a novas estruturas coloniais disfarçadas. Sabemos, e é voga, é dominante no Brasil, mais claramente do que em outros lugares, não é? Que aquilo que é apresentado como sendo modernização é algo que se opõe a um tradicional, a um arcaico, que aparece como sendo obstáculo, ou criando obstáculo, para que a modernização possa se fazer. Então, é uma dualidade que é apresentada e que só se resolveria com o desenvolvimento. A noção de desenvolvimento desigual ensina que é o próprio desenvolvimento que cria necessariamente a presença do arcaico junto com o moderno e com o ultramoderno. O arcaico ele cumpre determinadas funções. Então, não se trata de uma dualidade, se trata de um processo histórico próprio do capitalismo. Tentando ver rapidamente as consequências desse tipo de análise para o campo diretamente político. Florestan vai falar em autocracia. Diz ele que, na especificidade dependente do capitalismo, o fundamento, que é econômico, que é a expropriação, é drasticamente exagerado, tornando-se ultra-expropriação, sobre-expropriação, super-expropriação. E diz ele que a esta exacerbação corresponde uma drástica redução da democracia, que é restrita ao ponto de se tornar uma democracia de iguais. Quer dizer, o nível de exploração é de tal ordem que qualquer abertura maior do processo democrático é sentido como sendo uma ameaça a essa superexploração. Isso faz com que, sob o capitalismo dependente, nós não conheçamos uma democracia mais profunda, ela seja uma democracia dos iguais, é a democracia deles, né? Uma democracia da qual o povo, a grande massa da população está excluída. Então, o capitalismo dependente é uma organização social extremamente desigual, com uma minoria social dominante, que retém para si todos os privilégios como se fossem direitos e que exclui a grande maioria de todos os direitos como se isso fosse natural. Nesse sentido, essa burguesia se torna tirânica. Ela exerce a tirania burguesa de forma crua, sem disfarces, e se torna uma democracia restrita, que cria, então, um Estado autocrático burguês. Terceiro ponto, eu disse que eu ia tratar de três questões. A primeira, o deslocamento do objeto da análise. A segunda, a centralidade das relações de classe. O terceiro é uma questão caracteristicamente metodológica. O conceito de capitalismo dependente, ele não se aplica a uma sociedade do tipo da sociedade brasileira em qualquer momento da vida do Brasil. O conceito de capitalismo dependente é um conceito que se aplica à fase monopolista da expansão capitalista. Quer dizer, o capitalismo dependente é a nova forma de dominação colonial, profundamente disfarçada. Ela é disfarçada sob a forma de política de desenvolvimento, de política de modernização. Isso a gente não vai ter tempo de ver aqui, mas é, né? Que ocorre sob o imperialismo. Já desde o início do século XX, mas que se exacerba e se torna muito mais clara, muito mais nítida, quando a gente se detém na Segunda Guerra Mundial e no pós-guerra, quando a hegemonia ela sai das mãos da Inglaterra e se torna a hegemonia dos Estados Unidos em construção, e que esse processo vai ser um processo absolutamente essencial para a construção dessa hegemonia norte-americana.
Então, o conceito de capitalismo dependente, ele se refere à fase monopolista do desenvolvimento capitalista, se refere ao capitalismo monopolista, ao imperialismo criador de capitalismo monopolista. Então, a especificidade desse desenvolvimento, desse capitalismo dependente, ela não decorre do passado. Nem sempre as pessoas atinam com a gravidade dessa afirmação que se opõe a uma série de influentes pensadores da sociedade brasileira. Qual é a questão? É uma questão que está presente, por exemplo, com muita clareza, nas palavras do próprio Florestan, na Revolução Burguesa. Ele diz assim: o importante e decisivo não está no passado, remoto ou recente, mas nas forças em confronto histórico. O passado, você precisa, quando ele fala de história, a noção de história que ele está se reportando é uma noção de história do Marx. Mas há leituras e leituras da noção de história do Marx. Certamente vocês já se defrontaram com várias leituras da história no Marx, que tem uma formação nitidamente hegeliana, em que a história é uma história que se repete porque trabalha em termos do eterno retorno, a noção de germe, aquilo que é o futuro, é o que já estava contido em germe no passado. Né? Quer dizer, reduzindo a noção no Hegel, é isso que a gente tem. Então, se o que vem a ser já está contido em germe no passado, eu devo ir ao passado para tentar encontrar esse germe e depois eu vou acompanhando como é que esse germe vai se desdobrando, desvelando, desenvolvendo. E, senhores, não muda. No fundamental, não muda. A história pensada nesses termos é uma história evolutiva, ela evolui, mas ela não transforma. O Florestan chegou ao Marx quando ele era estudante de graduação. Ele fez parte do movimento trotskista, vocês sabem, ele foi militante, político direto. E, como tarefa da militância, ele ainda era estudante, quando ele traduziu a contribuição à crítica da economia política. E, além de traduzir, ele fez uma alentada introdução da melhor qualidade. Está traduzido em português. E ele aprendeu, ele chegou ao Marx com a noção nítida e clara da importância decisiva para o Marx. Eu estou fazendo um parênteses, mas é que eu não consigo não fazer. Ele chegou à importância, para entender o Marx, daquele texto que está lá na introdução, a famosa introdução de 1857, que é parte da contribuição, que se supõe que seja parte da introdução, tem uma dúvida se ela é dali ou não, e tal, mas o texto chama O Método da Economia Política. Naquele texto, o Marx diz o seguinte: quando você tem uma história marcada por profundas diferenças, ele está introduzindo a noção de modo de produção, é um modo de produção que tem uma lógica que é dele, um outro modo de produção que tem outra lógica que é dele, você não pode entender a lógica nova posterior a partir da anterior, porque senão você perde o quê? O que é novo, o diferente, o que foi mudado, o que foi transformado. Então, se a construção do real ela foi feita assim, ela começou antes e tem um depois que vai sendo construída, o entendimento não pode ser esse. Para entender, eu tenho que entender de hoje para trás. O importante é o presente. Só que, por favor, esse presente não é o hoje marcado em termos de dias, meses da semana, anos.
É o hoje modo de produção. Pra, o que está sendo dito é o seguinte, para entender o modo, de capital, o modo de produção capitalista, não adianta eu entender o modo de produção feudal. Eu só posso entender o próprio modo de produção feudal, na diferença que ele tem com o modo de produção capitalista, se eu for estudar o que o Marx fez. Ele não foi estudar a história antiga, ele foi estudar o capitalismo, o surgimento do capitalismo, as relações do capitalismo. Então, é esse presente que é decisivo. Essa é a leitura do Marx que o Florestan tem e que está lá colocada na introdução que ele faz a esse texto. É, acho eu, isso está num texto que eu fiz, é um pequeno texto, é, eu não me lembro mais o ano, houve, foi a primeira grande homenagem que foi feita ao Florestan, ele estava vivo ainda, foi um grande seminário em Marília, é, o livro chama O Saber Militante, é, e lá tem um pequeno capítulo que é uma reflexão sobre a Revolução Burguesa, que é meu, em que eu coloquei esta questão, e o Florestan ficou muito feliz com essa colocação. No debate está colocado e tal. É, eu já estava convencida e cada vez eu estou mais convencida disso. Vocês que estão estudando pensamento social brasileiro, que estão lidando com diferentes autores, certamente vocês vão ter outras visões, inclusive do próprio Marx, por exemplo, como vai estar no Caio, que tem uma, Caio Prado, que tem uma interpretação diversa, né? E em vez de se deter no capitalismo monopolista, o Caio vai fazer o quê? Ele vai se deter no final da colonização, para, no final da colonização, ser capaz de apreender o sentido da colonização. Ele vai para o início do século XIX. São opções de recorte distintas que decorrem de metodologias distintas e, nesse caso particular, de interpretações diferentes de um mesmo autor, que, no caso, é o Marx. E é o que não falta, interpretação diferente do próprio Marx. Então, essa é a questão... essas são as três questões que eu queria colocar. Essa especificidade capitalista, portanto, ela não decorre do passado, ela nem copia em atraso um outro passado, né, como pensam os modernizadores, a formulação da modernização, que a gente estaria atrasado em relação a um processo que seria único, de desenvolvimento num caminho só, numa velha noção de progresso dentro de uma perspectiva bem evolucionista, que é retomada e assumida. Então, a especificidade capitalista dependente, nem ela decorre do passado, nem ela está sendo uma cópia atrasada de um outro passado, que seria o passado dos países hoje avançados. São essas as questões que eu queria colocar. Eu tenho anotações que eu gostaria de poder fazer uma inserção, mas eu comentei com o professor Gaudêncio que eu achava que era demasiado, e eu constato que é mesmo. Eu gostaria de fazer uma inserção dessa perspectiva, que é a perspectiva que eu assumo na leitura que eu faço do Florestan, em relação ao imperialismo do Lênin, em relação aos teóricos da modernização. Alguns toques eu já fiz avançar, então eu acho que nós podemos ficar por aí. A única coisa que não dá para falar de Florestan e não dá para falar de capitalismo dependente, ainda mais porque eu sei que pelo menos uma pequena parcela das pessoas que estão nessa audiência leram um texto meu, que chama Capitalismo Dependente, Autocracia Burguesa e Revolução Social, porque o Florestan, retomando o início da fala, que foi permanentemente um intelectual militante, e eu entendo que essa militância ele exercia com a maior eficácia enquanto produtor. Quer dizer, a produção dele é a produção de um conhecimento necessário para a transformação e que ele, a todo momento, tentava traduzir,
tentava explicar de maneira clara e sintética, inclusive em artigos de jornal e na própria militância direta política, mas ele é militante na medida em que ele aprofunda a produção do conhecimento que sirva para a transformação e que possa ser apropriada por muitos outros que não apenas uma figura, que seria a figura dele enquanto um militante, como já se disse uma vez, militante solitário, não tem nada de militante solitário, né? Quer dizer, é uma militância que está aberta, na medida em que ele produz o conhecimento e oferece esse conhecimento. Se esse conhecimento é válido, ele está sendo oferecido com muita generosidade para ser apropriado por quem quer que possa estar, de alguma forma, contribuindo para um processo de transformação. E ele acreditava que o processo de transformação estava em curso, né? Ocorria. Pode-se achar que é um otimismo exagerado, né? Eu sempre achei que era um otimismo exagerado. Mas, na verdade, quer dizer, a tarefa do intelectual que ele estava se impondo o tempo inteiro, e quando eu falo o tempo inteiro, era o tempo inteiro mesmo, é do homem que está morrendo e que está no hospital escrevendo, até a véspera da morte estava escrevendo os seus artigos, estava oferecendo aquilo que ele podia dar, né? E é dessa generosidade que eu estou falando, o exagero estaria, talvez, da gente ter urgência de que aquela transformação ocorresse. Mas ele tá falando não só para quem está do lado, não só para quem tem acesso direto naquele mesmo momento ao seu escrito, mas ele já se foi em 95, e a gente está aqui, talvez, discutindo Florestan de maneira muito mais profunda do que se discutia em 94, antes de que ele morresse, né? E, para ele, essa revolução é a revolução social, ela está em marcha. Ela está em marcha como um processo submerso, como um processo que está lá no fundo. Mas é essa sobreexpropriação, essa superespoliação, essa superdominação, ela gera aquilo que ele chama uma espécie de ódio pesado no ar. E que o processo de transformação que ocorre com a força desse ódio, capaz de construir alternativas, ela virá a promover uma outra sociedade de forma diferente, que ele sonhava que fosse a sociedade socialista, né? Na verdade, ele se definia como comunista, né? Ele sonhava com a possibilidade de transformação e ele via que, em termos de capitalismo, não há solução para o tipo de superexploração que o capitalismo cria no capitalismo dependente. Não há solução. Isso não quer dizer que ele pensasse, como Gunder Frank, de que o desenvolvimento do subdesenvolvimento é desenvolvimento do subdesenvolvimento. Não, ele sabia que o capitalismo ia se desenvolver passando por aqui. Aliás, é uma das poucas teorias que conseguem sobreviver à fase multinacional, à fase da globalização. Não sofre nada, nenhum arranhão a formulação dele. É perfeitamente atual. Você pode ler e tentar entender o que está acontecendo agora, né? O que ele não é só um sonho, ele acreditava que esse processo de transformação viria e esse processo de transformação não seria possível mantendo-se a forma capitalista, a revolução dentro da ordem, como ele falava.